Alpha Engine Setor North, November Aquax 8, Vitor Charlie Fox, Syntax for Point Spell. Gente, o Delta Delta vai reportar para a imprensa na terça. Esquerda direita, Delta.
na 09, November Echo 6. House comes Prates, November Echo 6. Vai clima bravo, no solo livrando bilanciali. Vai clima bravo, House comes Prates. Vamos lá.
pouco mais para trás, tem que subir, ó.
na de mina. Lembra qual que é? A coordenação com o primeiro tipo? Aqui, ó. É a que a gente fez o... É aqui, ó. Aqui, ó. Essa daqui, ó. Você pisa, ó. Pisa no pedal e vai com a mancha, ó. Pisa e vai, ó. Pisa e vai com a asa. Pisa e vai. Controle, autoriza da presente com o Golf Alfa 90, estacionamento para de mim, seguindo a Pro de Divinópolis, ideal 270.
Federação da Prefeita Livre, é o papapá, Tierra Del Delta, proveniente de Vinópolis, com destino a Pampulha. Está mantendo agora a nível de voo 055 na magnética 100. Chegou mais 5 minutos na posição Itaúna, coordenador Tierra Del Delta. Coordenador. E o papapá com mais tempo livre de Belo Horizonte para. Na frente de controle, na magnética 220-065, coordenou mais tempo livre. De Belo Horizonte para a Barbacena, magnética 197. Está presente vertical de Conselheiro Lafayette. Está no 065, estima Barbacena em mais 13 minutos. Coordenou o meu Fox Mike. Alô, Vinícius. Opa, quem tá aí? Aison. Ó, cara, bom? Recolhendo sua retaguarda aí, quase passando cima, né? Ah, positivo. Ah, você que tá no 310 aí, né? VeryMadMart. Ah, bom, bom voo aí. Tereza tá contigo aí? Tá, tá comigo, tá na escuta. Baixa na arena aí. Ah, tem Tereza. Tem Mela. Olá. Vertical de Conselheiro Lafayette. Como tá o tempo aí? Ô, camarada, aqui não tá na vertical do aeródromo aqui agora. Tá com a bocaço aqui. Só no setor nordeste aqui. Agora a gente vai fazer o que é pra direita, ok? Olha pra fora, não pescando, vai ficar duro. Eu preciso falar pro instrutor ou pro checador depois, quando eu tiver. Tem que falar tudo. Você vai falar. Fora coordenação em Pará de Minas, o Vitor Osso, que fala, presidente de Vinópolis, agora no centro do Whisky. Você fala. Matei marquete a 060, nível 0, estima mais 10, agora dessa vez, apontamento do 92, o Vitor Osso. Para coordenação na
level, papapá, Charlotte Delta, proveniente de Divinópolis, com destino a Pampulha. A gente está na vertical do portal Itaúna, no nível de voo 055, mantendo a prova magnética de 100. Vai levar a frequência para a frequência do controle, coordenou Charlotte Delta. Coordenação de tráfego em São João del Rei, estou fazendo mais estrangulia, por favor, uma aeronave no circuito na redondeza de São João del Rei. Faz o motor, ó, deixa ele girar não, segura ele, segura a velocidade aqui, ó. Controle da manete a pleno, você lembra que eu te falei, arremetida a manete a pleno? Tira o flap, agora um dente, maior velocidade.
hora que você aproar ele, você vai tirar o motor e vai glissar pra cima dele. A glissada, você vai voplanar, mais pro lado. De base da Rural, São João del Rey, na 25, vai ficar com Lima. Mais pro lado, hein? Aqui, ó, mais pro lado e pedal pro outro, você vai manter na 75. Tira o motor, pela nivela. Isso, tira, agora pra tirar o motor todo. Aí você vai dar um manche pra esquerda e pedal direito. Olha lá. Aí você vai manter uns 75 de velocidade. Se o avião correr pra esquerda, porque você tomou muita asa. Então você vai dar mais pedal. Entendeu? Se for o contrário, você tá aplicando muito pedal e pouca asa. Aí você aplica mais asa ou então alivia o pedal. Você tem que ir dosando. Então tá um pouco fora. Correto aqui, ó. Você tá saindo, ó. É aqui, ó. Vai, busca aqui, ó, o eixo, ó, pisar aqui, ó. Você pega. Para na vida. Aqui, ó, pisa, ó, e vai, ó. Tá vendo? Ele vai pra cima da referência. Olha a razão de descida nossa. Segura aí, tá com você. Pisa nesse pedal aí. Segura o manche. Velocidade tá bacana, ó. Segura o nariz, ó. Se você soltei, vai subir, ó. Soltei, ó. Golf Alpha Nevada.
recomendação para de Minas, o vídeo que eu vim fazer voo, eu fui mais tarde. E através, então, 1 ou 2. Trabalha na CEMIG? Não, eu trabalho no Google. Ah, não. Se você for usar, você pode ir na CEMIG, tá?
pouquinho mais próximo da serra, porque se você for aqui, ó, você vai interferir com o circuito do Prates. Entendeu? Entendi. Tem que ir acompanhando aqui pra gente ficar mais afastado do circuito. E na hora que a gente chamar, a gente vai ter tempo de visualizar as aeronaves. Nossa, chega muito em cima. Sua posição de 2 horas agora, 7 milhas.
Delta, altímetro 1023. Tráfego no setor norte do aeródromo, é o Papá na Bahia Bravo, em Aqui Delta. Whisky, iniciando a decolagem para 09, o Mike Lima Bravo. Agora vem trazendo.
devagar. Tem, não precisa, não. Tira o motor, tira o motor. Tira o motor. Então, você deu o motor sem necessidade agora, entendeu? Então, tira o motor, tira o motor. Isso. Então a gente vara, você não para o avião assim. Yank Delta, esse que arremeteu o Taxi Norte, potência 2 Norte. Vamos lá, recolhe o flato. Rádio Capes Fred, seguinte, Yank Delta. Liga o farol. E o motor que você deu ali foi sem necessidade, tá? Entendi. Tá, você é quer... Eu senti ele descendo um pouquinho, é, eu achei que tava muito rápido. É, não, não. Vai, vamos. Que você está livrando na Charlie para o pátio do aeroporto. Victor Charlie Fox, livrando a nova na parte do aeroporto. Rádio Capes Prates, seguinte, Victor Charlie Fox. Você falou que está livrando aonde? Aero Charlie. É. Vamos lá, vai. Aí transponder, eu desligo o transponder, 2000.
Thank you.